Esta aqui é a palmeira azul. Essa aqui tá enorme. Olha o tamanho dela. Ela fica aqui no Parque Ipanema, na cidade de Ipatinga. Olha como ela está bonita. A grossura do tronco dela. Olha, bem grossa já. Tá enorme. Ela dá uns cachos também. Olha que bonita. Olha os cachos dela. Ah, lembrando também, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, para você não perder nenhum vídeo que eu estarei postando. Palmeira azul gigante. Vou deixar o link também do canal aí do Moisés Reis, que lá eu só posto vídeos variados, né? Vídeo dicas, alguns de receita, coisa de roça. Vou estar deixando o link embaixo aí para você ir lá fazer uma visitinha nele. Moisés Reis. Ali, ó. Olha que eu acabei de avistar. Tem uma casa de marimbondo. Olha lá, na folha. Deixar ela quietinha ali para não incomodar ela também, que ela também está alta. Aí, obrigado por deixar o like. Até. Confere as playlists aí também. Tem vários vídeos aí. Talvez você goste de mais um.